Na Mitori, pessoal, que é a maior loja de departamentos do Japão, é tipo um home center que a mulherada pira, gente. Então esse vídeo é pra você, mulherada, porque esse vídeo aqui pra homem, sinceramente, estou dando a minha opinião sincera de homem pra vocês. Não tem muita coisa assim que nos interessa, gente. Mas se vocês gostam, gente, esteja livre pra assistir o nosso vídeo, pessoal. Então já vai deixando esse like, já vai deixando inscrever-se se você ainda não for inscrito, pessoal. Estamos na Mitori. E essa é uma outra Mitori maior, tem muita coisa aqui pra ver. Uma geral, em tudo que tem aqui, a Nenara veio pra comprar tapete. E a gente quis dar uma volta, outra loja da Mitori. Porque tem uma loja da Mitori perto de casa, gente. E essa aqui é outra, é uma maior, com mais itens, talvez mais promoções, quem sabe, gente. Então, eu me separei da Nenara, porque a Nenara vai ver tapete, enfim. E eu vou dar uma geral pela loja, bora lá comigo. Bom, pessoal, começando na Mitori, gente. Aquela loja que também que tem tudo. Aqui no Japão praticamente as lojas vendem de tudo, gente. Ao fundo, gente, aquela coisa que a Nenara mais gosta de ganhar, que é panela, gente. Certo? Panelas, alguns eletrônicos. Tem micro-ondas, tem forninho, panela de arroz. Isso aqui, gente, esquenta a água, deixa a água quentinha para fazer um chá, pra fazer uma sopa. Aqui tem uns ferros de passar roupa, alguns aspiradores, uma balança, vamos chegando aí, gente, os ventiladorzinhos portáteis, chique, e é, e tem carregador, viu, gente, é carregável, tá, tá aí, panela. Ali acaba a loja, mais panelas, gente. Aqui tem alguns utensílios, pratos, algumas vasilhas, dando uma geral na loja, tá, pessoal? Uma geral na loja. Bastante coisa aqui. Olha que legal isso aqui. Parece tipo fazer um fundi. Vamos ver aqui, gente. Vamos ver outro corredor. Panela. Aqui tem uma mulher repondo. Uma japonesa repondo. Aqui tem mais coisas de casa, gente. De casa, coisas de casa, coisas. Não é isso aqui, gente. Um corredor de macarrão, serve, né? Serve tábuas. Eu acho as tábuas do Japão, gente, muito pequenas, gente. Sinceramente. Tábua boa, hein? Aquelas tábuas do Brasil, assim, que no Japão é tudo pequenininho essas tábuas aqui. Tábuas. Tábuas de... Aí, ó, de cortar legumes. E aqui uns descascadores de batata, enfim, cenoura, legumes, umas colheres de pau. De pau. Essa colher cara aqui, então, colher. Bora andar mais, gente. Vamos para outros corredores, que a loja aqui é grande. Pode fazer, gente. Isso aqui. Olha que o japonês gosta. Olha como o japonês é fitness. Olha lá. Viu? Aqui tá. Chique, gente. Propaganda nas panelas aí. O que tem de interessante aqui? Tem umas garrafinhas aqui. Nada muito interessante aqui, gente. Vamos ver para o outro canto. Também nada muito interessante aqui também. Olha a Nenara onde tá, achei ela. Tá vendo? Achei. Por um acaso. Vai, mano, o que você tá vendo aqui? Fala pra nós. Tapete pra minha cozinha. Tapete pra cozinha, tá? E você já tava namorando algum aí já? Aquele cinza lá. Qual cinza? Aquele lá, no canto lá, listrado. Ai, meu Deus do céu. Que esse? Esse listrado pra cozinha? É. Ele é 45 por 180.
Esse? Ou qual? Olha esse aqui. Olha, a diferença de preço é gigante. Olha esse aqui. Esse aí é outro material, né? É. Aquele fofinho. Aí, gente. Esse é bom que se, tipo, cair alguma coisa de... 85%. Cai comida, alguma coisa. É fácil de limpar, né? O material é outro. Chique, hein? Continuando a nossa geral, gente. A Lena me mostrou alguns tapetes lá, mas está decidindo ainda, não sabe que tapete comprar, gente. Então, gente, continua na loja aí, tá? Aqui, que tem aqui uns cestinhos, coisas de roupa. Taranã, taranã, roupa, banheiro. Vamos ver para outro lugar aqui. Umas prateleiras, gaveteiro aqui, gente, gaveteiro. A Nena queria ver gaveteiro. Gaveteiro aí, gente, não tem nenhum gaveteiro na promoção, não. R$5.990 é um gaveteiro na promoção. E aqui, que tem mais aqui, gente? Podia ter alguma promoção. Mas que bonitinho. Ó. Que chique. É de pano. Gaveteiro. Pra cá é gaveteiro. Aqui tem um monte de pantufa, gente. Eu estou escutando passos. Papai, tem promoção uma coisa lá. Ai, meu Deus. Vamos, Rafaeli. Vamos. Coisas de quarto, gente. Começamos coisas de quarto. Travesseiros, fronhas. Alguns exemplos de quarto, modelos de quarto. A Nena precisa comprar um travesseiro também, gente. Coisas de quarto. Quarto pra cá também. Vamos ver pra cá. Aqui tem uns futons. Aqui no Japão é muito comum você usar futon, gente. O que é futon? É tipo esse, um kit que vem uma coxa, né? Aqui, ó. Futon. É composto por um cobertorzinho e um tipo um colchãozinho, né? Mas na verdade é um colchão, né? Vem travesseirinho também. É um kitzinho que eles vendem, tá vendo, gente? Ó, R$5.990. Tem vários tipos. Continua as coisas de quarto, gente. Que é bem grande essa área aqui. De quarto. E eu estou escutando a Rafaeli vindo, correndo pra cá. De novo. O que você vê aqui, Rafael? Você não desgruda de mim, né? Menina do pai. Gente, de hack. Olha essa hack. Eu tô vendo. Chique, né? Muito chique. Tem umas saquezinhas menores aqui, gente. Vamos ver, Rafa. Hack. Você sabe o que é hack, Rafael? Isso aqui. É onde coloca... Isso mesmo, Rafa. Abre pra nós. Olha! Olha! É duro? Que chique, hein, Rafa? Cuidado, hein? Tá na promoção, gente, com 30% de desconto. R$27.930. Gostou? Legal, né? Nada falando sozinho. Que é esse aqui. Gente. Eu quero um fofinho assim, né? Gente, amor, por que você toda hora quer. Como que chama isso aqui? Ia ficar lindo, não sei. Olha, ia ficar lindo no meu sofá. Não, eu não entendo, não, mas você já tem um monte disso aqui já em casa? Não, mas aqui enjoa. Ah, enjoa, né? Enjoa da mesma cara, Rony. Deixa eu ver. Não, é bonito, não pode falar que não é bonito. Não, é bonito. É muito caro, lindo é o preço dele. Ah, gente, olha os que tá na promoção, tem que ver esses daqui, ó. Esse aqui, ó, esse. São os que tá na promoção, gente. Ó, olha esse conta assim, ó. Você gosta quanto pode? 20%, não, você tem que mais, né? Mas 20% tá bom. Ó, o Nick lá. Nick! Ah, por isso que você tá quietinho. Você tá com o celular da mamãe, né? Gente, aqui é de saia, ó. Ah, modelito, Rafael. Uma foca. O que você achou dessa foca, Rafa? Uma foquinha. Olha o relógio, Rafa. Não queria esse reloginho. Aqui, ó. Aqui, filho. Olha isso aqui, que legal, gente. Pra 8.000. Mas eu gostei desse relógio, hein? Chique, né? Chama a mamãe pra ver.
Olha esse relógio. Nossa, esse relógio aqui é muito legal, gente. Ó, você vê assim, aí não tem nada. Ó, olha que legal. Ó, tem vários relógios, gente. Rafa, aqui tá escrito ali. Ali, ó. Ai, sim, mas é. Aqui, Rafa, ele já. O que tá escrito aqui? Nina no. Nina no. E, né? E aqui? O que é isso aqui? Mite? Kote yokata. É kote yokata? Kate yokata. Não é a cara da mamãe? Olha de gatinho. Tá que bonitinho. Tá, né? Nossa, a mamãe gosta desse. Eu acho esse relógio bonito também, gente. E não é tão caro. 2.000 um relógio desse aí, ó. Rafa, ele se achando, gente. O que que é aqui em cima, Rafa? Eu tô procurando o meu batom. É? Não, abre aqui. Meu Deus, Rafaene, que chique. Aqui, achei meu batom. Você achou? Cadê? Só esse valor que eu achei tão chique, gente. 30 mil isso aí. Mas é lindo. A gente tem a parte de móveis, gente, de mesa. Eu aposto que a Nenara vai passar por aqui pra encontrar ou tentar procurar a mesinha que ela quer pra sala. A gente precisa de um armário desse aí também, gente. Precisa de uma mesa e precisa de um armário de cozinha. Agora, cadê sua mãe, Rafa? Nós estamos no banheiro, agora perdemos a Nenara. Vamos procurar ela de novo. A gente tem mais armários de cozinha aqui. Uns balcões. Olha quanto custa esse balcão. É igualzinho do tio Yuki, gente. Gente, 41.800 esse balcão. Mas desse lado tem gaveta, gente. Olha os armários de cozinha que a Nenara tá querendo. Mas tem que ser um que caiba na nossa cozinha. Nitori Studio Kitchen. Cozinha. Oi? Eu tô vendo mesmo, Rafa. Bonito, né? Cuidado. A Rafael tá se achando a dona de casa. Tá pronto o jantar, Rafael? Você tá pronto? Você vai esquentar? Posso me sentar já? Sim, vou comer. Fez sopa? A Nenara não viu ainda, gente. Eu gosto disso aí, ó. Outlet. Outlet. Tá vendo, gente? Que é aquela parte de desconto. Só cortinas de desconto. A Nenara, certeza que não passou aqui, senão ela teria me ligado, gente, pra me mostrar as cortinas na promoção. Eu tô te... Ah, é, Rafael? Que chique sua mesa. Eu gostei muito. Eu tô vendo, mas é muito chique isso aqui, Rafael. E aqui é o meu sofá. Nossa, eu gostei de sofá. Senta aqui. Deixa eu ver. Olha ali. E senta aqui. Oi, o papai vendo uma televisão aqui? A mesa é... Gostei, hein? Aqui, mas não porque você tem mais casa aqui, Rafael? Meu Deus, gente, vocês estão vendo a Rafael? Rafael, não tem nada aí, Rafael. Ai, aí. Gostei, hein, desse cantinho. Aí, ó, eu preciso de uma luz dessa, Rafa. Aqui, ó. Aqui, ó, meu. Esse é legal. É? Gente do céu, olha aqui. Eu aceito. Rafael. No vídeo de hoje, gente, a Nenara comprou enfim o tapete do... da cozinha dela. A Nenara comprou o tapete da cozinha e algumas almofadas de... Almofadas pra casa. Ela conseguiu, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de deixar um like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo com os amigos também e siga nós lá no Instagram, @roni.camioto. Até o próximo vídeo. Bye, bye, Matanela.